Mônica e Magali, hein? O que é meu é seu? Mas, peraí, ainda não se inscreveu no canal? Todos os dias temos vídeos novos por aqui. Então corre! Você tem 5 segundos para se inscrever e ativar o sininho. Bora lá? 5, 4, 3, 2, 1. Já se inscreveu, né? Vou acreditar, hein? Vamos à história. Puxa, Magali! Que linda sua bonequinha! É nova! Ganhei ontem! Tem cabelos compridos! Yulu! Golducha! Ora seu! Que isso sirva de lição! Mônica, você jogou a minha bonequinha! Era o que estava mais à mão. Não interessa! Eu não te emprestei! Ainda mais pra isso! Pobre da minha bonequinha! É, se quiser eu te empresto o meu coelhinho! E quem disse que eu quero aquele treco encardido? O quê? É isso mesmo, Mônica! Você não cuida das coisas! Vive tacando tudo nos meninos! Por isso é que eu não te empresto mais nada! Ah, é assim? Então me devolve tudo o que eu te emprestei! Pra mim? O quê? Meus disquinhos, por exemplo! Oh, é mesmo! Tinha me esquecido, mas agora faz questão de te devolver. Aqui estão. Estão riscados. Com certeza já vieram assim. Como? Se eram novinhos. Sei lá. Só sei que eu sou muito cuidadosa. Tá, madame cuidadosa? Então me devolve a vitrola, que também é minha. Ah, é. É, o braço tá meio solto. Mas já veio assim, viu? Pode ir. Calma. E os meus livros de histórias? Nem me lembrava deles. Nem os li, viu? Ah, é? E essas manchas de chocolate apareceram aqui como? É, bom. Como é? Já pegou tudo que é seu? Não. Ainda falta o meu palhacinho que toca música, por favor. Tá. Toma isto logo. Ali. O que é
claro, se você visse o que aconteceu com aquele seu vestido que me emprestou... É... Coisas que acontecem, né? Claro, claro! Então, ficamos de bem! Vamos tomar um sorvete pra comemorar! Ah, amigas de novo! O que é seu é meu! E o que é meu é seu! Foi você quem disse! Chico Bento, hein? Tô preparado! Até que fim chegou o final de semana! Eu tava doido pra pescar! Na semana passada, deu tudo errado! Mas hoje, eu vim preparado! Eu trouxe minha melhor vara! E peguei estas minhocas danadas de graúda! O tempo tá bom! Mas, se chover, eu tenho este guarda-chuva. Pros mosquitos não me atazanar, eu vou deixar essa espiral que espanta eles acesa. Faz bastante fumaça. Inseto detesta a fumaça. Aquele chato do Zelelé vai aparecer pra me atrapalhar, porque eu sei que ele foi ajudar o pai dele no roçado. Tá tudo nos conforme. Como eu falei, hoje vim preparado. É só jogar a linha e esperar os bichos morder. Você me pegou despreparado! E agora, você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia!